fosse minha. Eu mandava ladrilhar com pedrinhas de brilhante para o meu amor passar. Nessa rua tem um bosque que se chama Solidão. Dentro dele, dentro dele mora um anjo que roubou meu coração. Se eu roubei seu coração, é porque te quero. Fosse minha, eu mandava ladrilhar com pedrinhas de brilhante para o meu amor passar. Nessa rua tem um bosque que se chama Solidão. Dentro dele, dentro dele mora um anjo que roubou meu coração. Se eu roubei seu coração, é porque te quero. A leiturinha já vai começar! Oba! Vamos ler uma historinha? Sim! Leiturinha da Giramile apresenta... A Cigarra e a Formiga. Era uma vez uma cigarra que vivia saltitando e cantando por aí sem se preocupar com a vida. De repente, encontrou uma formiga no caminho que carregava uma folha e perguntou... Olá, amiga formiga! Pra que todo esse trabalho? Em breve o verão chegará e temos que aproveitar para descansar, tomar sol e se divertir. Não, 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 amiga cigarra. Nós, formigas, não temos tempo para diversão. É preciso trabalhar agora para guardar comida para o inverno. O verão chegou e a cigarra continuou aproveitando a vida, cantarolando sem preocupações. Quando sentia fome, só pegava uma folha para comer. Um certo dia, tomando sol, passou uma formiga ao seu lado carregando uma folha. A cigarra então disse: Amiga, deixa essa folha para seus colegas carregarem. Você não precisa ter esse trabalho. Vamos aproveitar esse belo dia! A formiguinha aceitou a ideia e resolveu deixar para que as suas colegas levassem folhas para o formigueiro e decidiu que iria aproveitar para se divertir. Certo dia, a rainha do formigueiro, ao ver a cigarra e a formiga cantando e dançando, foi até elas com uma cara de brava e ordenou que a formiga voltasse ao trabalho. A rainha falou para a cigarra: Se não mudar esse estilo de vida, quando chegar o inverno, você irá se arrepender. Passará fome e frio. A cigarra nem ligou. Ela olhou bem nos olhos da rainha e disse: O inverno ainda está longe. Enquanto isso, eu quero aproveitar esse sol. Tudo o que a cigarra queria era somente aproveitar a vida sem pensar no futuro. Para que eu vou construir uma casa? Para que vou guardar comida? Que bobagem! Não preciso disso! Com a chegada do inverno, a cigarra começou a sentir frio e começou a sentir fome também. Lembrou então o que a rainha das formigas havia falado sobre guardar comida e construir uma casa. Entrou em desespero e foi correndo para a casa da formiga pedir ajuda. Ao abrir a porta, a formiga olhou para a cigarra que tremia de frio e a levou para dentro de casa. Logo, a colocou perto da fogueira e lhe deu uma xícara de chá bem quente. A cigarra, então, olhou para a formiga e agradeceu. Na mesma hora, a rainha do formigueiro apareceu e então disse à cigarra:
Aqui no Reino das Formigas, todos devem trabalhar. Caso você queira ficar conosco neste inverno, você deve fazer o que sabe de melhor: cantar e dançar para nós! Para a cigarra e para as formigas, aquele inverno foi o inverno mais feliz de suas vidas. Fim. Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau. Pau, pau. Já vai começar. Oba! Vamos ler uma historinha? Sim! Leiturinha da Giramile apresenta A Bela e a Fera. Era uma vez um lindo príncipe que vivia em seu enorme castelo. Porém, o jovem era muito egoísta e não gostava de ninguém. Não tinha família nem amigos. Uma noite de inverno muito fria, recebeu a visita de uma senhorinha que lhe pediu abrigo. Irritado, recusou ajudá-la. Mal sabia ele que era uma bruxa disfarçada. A senhora bruxa ficou muito chateada com o príncipe. Resolveu lançar um feitiço, transformando-o em uma fera monstruosa. O feitiço só poderia ser desfeito no dia em que ele recebesse um beijo do amor verdadeiro. Em uma cidadezinha não muito longe dali, vivia um comerciante com sua única filha. Diante de tamanha beleza, era chamada de Bela. Ela gostava muito de ler e contar histórias para as crianças da vila. Seu pai fazia muitas viagens por conta do trabalho. Durante uma viagem, ele enfrentou uma noite chuvosa e avistou de longe um castelo e resolveu entrar para esperar a chuva passar. Ao passar a chuva, ele começou a andar pelo jardim do castelo, onde resolveu colher todas as flores que encontrava para levar para sua filha. Ele só não sabia que quem morava naquele império era um príncipe que foi transformado em uma fera. A fera, ao perceber que havia entrado em seu castelo, ficou enfurecido. Foi atrás do senhor e resolveu prendê-lo. Muito triste e abalado, o senhor fez um único pedido para a fera. Pediu para se despedir de sua filha e a fera aceitou. Ao chegar no castelo, Bela vai na cela de seu pai e, ao vê-lo triste e doente, faz um pedido à fera. Deixe meu pai ir e eu fico em seu lugar. Porém, com uma condição. Quero morar em um quarto e ler bons livros. Então, a fera aceitou. Com o passar do tempo, a linda jovem Bela encantava aquela criatura que a admirava cada vez mais. E com isso, percebeu que, na verdade, por trás daquele monstro feio, existia uma criatura bondosa que a tratava muito bem. Um lindo dia, Bela estava muito triste e não estava lendo como de costume, pois sentia muitas saudades de seu pai. Então, ela pede para a fera que a deixe visitar. Com raiva, imediatamente lhe nega seu pedido, mas ao ver a jovem chorando, ele aceita. Bela rapidamente pega uma das charretes
e sai em uma viagem para ver seu pai. Após uma semana, a jovem retorna ao castelo e, ao chegar, não encontra a fera. Ela entra em desespero. Então, o encontra em um canto, muito machucado e também doente. Imediatamente, ela começa a cuidar dele e percebe que se apaixonou. Resolve, então, dar um beijo na fera. Com isso, aquele monstro começou a se transformar e se transformar. De repente, um lindo homem aparece. Olha em seus olhos e agradece, dizendo que o feitiço havia se quebrado. Assim, viveram felizes para sempre. Fim. Já vai começar. Oba! Vamos ler uma historinha? Sim! Leiturinha da Giramile apresenta Os Três Porquinhos. Era uma vez os três porquinhos. Os três porquinhos viviam juntos na floresta com a mamãe. Um dia, após crescerem, decidiram construir três casas, sendo uma para cada irmão. A mamãe ficou um pouco triste, mas acabou concordando e sempre avisando a todos: cuidado! Tenham muito cuidado! A floresta é linda, mas é muito perigosa. Nela vive um lobo muito mau. Sim, mamãe! Responderam os três porquinhos. Logo, os porquinhos começaram a procurar um bom lugar para construir as suas casas. Alguns dias depois, encontraram o local perfeito. Foi aquela festa! Cada um começou a fazer a sua própria casa com muita alegria e disposição. O porquinho mais novo acabou por fazer sua casa muito rapidamente para poder brincar e usou apenas palha na construção. O porquinho do meio, também ansioso para brincar, juntou apenas alguns paus e construiu uma casa de madeira. Já o porquinho mais velho preferiu lembrar das palavras da mamãe. Lembrou-se de tudo que sua mãe sempre falava para eles, dos perigos da floresta e de fazer tudo bem feito. Decidiu construir uma super casa, mesmo que não sobrasse muito tempo para brincar. Vamos construir uma casa de tijolos muito segura, disse o porquinho mais velho. A casa dele foi a que mais demorou para ficar pronta, mas, no fim, foi a melhor casa de todas. Ele ficou muito orgulhoso de sua casa e, após terminá-la, juntou-se com seus irmãos para brincar. Após um certo tempo, estavam brincando os três porquinhos muito felizes pela floresta quando, de repente, apareceu o lobo mau. Olha só o que vejo à minha frente! Três deliciosos porquinhos! Disse o lobo mau. Ao verem o lobo mau, todos os três porquinhos fugiram rapidamente.
protegendo-se em suas casas. Mas o lobo mau estava com muita fome. Ele foi a pé até a casa do porquinho mais novo e disse: sinto um cheiro de porquinho. Saia já dessa casa. Se não saíres, vou derrubar essa casa de palha. Sem dó nem piedade, o lobo mau soprou tão forte que fez a casinha ir pelo ar. O porquinho mais novo, muito assustado, correu para a casa do irmão do meio, que tinha feito uma casinha de madeira. Casa essa um pouco melhor que a sua. Quando o lobo lá chegou, disse novamente: sinto um cheiro de porquinhos. Estou tão faminto que vou comer os dois. Saiam já dessa casa. Se não saíres, vou derrubar essa casa de madeira. Sem dó e piedade, o lobo mau deu dois super sopros que fez a casinha ir pelo ar. Os dois porquinhos, ainda mais assustados, correram para a casa do irmão mais velho, que tinha feito uma super casa de tijolo à prova de lobos. O lobo mau, ao ver que os três porquinhos estavam todos numa casa só, ficou ainda mais eufórico e disse: sinto o cheiro de três porquinhos. Estou com tanta fome que vou comer os três de uma vez só. Então o lobo mau dessa vez encheu o peito de ar e soprou com toda a força que tinha. Respirou novamente, colocando todo o ar que conseguia em seus pulmões e soprou. Mas a casinha era de tijolos e sequer mexeu. Aliviados, os três porquinhos pularam contentes e se abraçaram. Mas o lobo não desistiu facilmente e disse: me aguardem, não consegui derrubar essa casa de tijolos, não consegui abrir as portas, mas tenho uma ideia melhor. Então, o lobo mau começou a subir o telhado em direção à chaminé. Os dois porquinhos mais novos ficaram preocupados, mas o porquinho mais velho, que sempre escutava os conselhos da mamãe, colocou o fogo abaixo da chaminé e fez um grande caldeirão de água fervendo. O lobo mau, ao entrar pela chaminé, caiu no caldeirão de água quente e queimou o rabo. Dessa vez, o lobo mau teve sua lição. Super assustado, ele fugiu o mais rápido que podia para o meio da floresta. Os três porquinhos comemoraram muito, se abraçaram o máximo que podiam. Os dois porquinhos mais novos agradeceram imensamente ao seu irmão mais velho e aprenderam a lição de sempre escutar a mamãe e o papai, e também de fazer as coisas bem feitas, respeitando os horários de brincar, de almoçar, de jantar, de estudar e de nanar. O lobo nunca mais voltou na casa dos três porquinhos. Fim. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo é o alecrim. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo é o alecrim. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Alecrim, alecrim dourado que nasceu no campo sem ser semeado. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo é o alecrim. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo é o alecrim. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo é o alecrim. Foi meu amor que me disse assim que a flor do campo é o alecrim. A leiturinha já vai começar! Oba! Vamos ler uma historinha? Sim! Leiturinha da Giramile apresenta... A Cigarra e a Formiga. Era uma vez uma cigarra que vivia saltitando e cantando por aí sem se preocupar com a vida. De repente, encontrou uma formiga no caminho que carregava uma folha e perguntou: olá, amiga formiga! Pra que todo esse trabalho?
Em breve o verão chegará e temos que aproveitar para descansar, tomar sol e se divertir. Não, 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 amiga cigarra. Nós, formigas, não temos tempo para diversão. É preciso trabalhar agora para guardar comida para o inverno. O verão chegou e a cigarra continuou aproveitando a vida, cantarolando sem preocupações. Quando sentia fome, só pegava uma folha para comer. Um certo dia, tomando sol, passou uma formiga ao seu lado carregando uma folha. A cigarra então disse: "Amiga, deixa essa folha para seus colegas carregarem. Você não precisa ter esse trabalho. Vamos aproveitar esse belo dia!" A formiguinha aceitou a ideia e resolveu deixar para que as suas colegas levassem folhas para o formigueiro e decidiu que iria aproveitar para se divertir. Certo dia, a rainha do formigueiro, ao ver a cigarra e a formiga cantando e dançando, foi até elas com uma cara de brava e ordenou que a formiga voltasse ao trabalho. A rainha falou para a cigarra: "Se não mudar esse estilo de vida, quando chegar o inverno, você irá se arrepender. Passará fome e frio." A cigarra nem ligou. Ela olhou bem nos olhos da rainha e disse: "O inverno ainda está longe. Enquanto isso, eu quero aproveitar esse sol." Tudo o que a cigarra queria era somente aproveitar a vida sem pensar no futuro. Para que eu vou construir uma casa? Para que vou guardar comida? Que bobagem! Não preciso disso! Com a chegada do inverno, a cigarra começou a sentir frio e começou a sentir fome também. Lembrou então o que a rainha das formigas havia falado sobre guardar comida e construir uma casa. Entrou em desespero e foi correndo para a casa da formiga pedir ajuda. Ao abrir a porta, a formiga olhou para a cigarra que tremia de frio e a levou para dentro de casa. Logo, a colocou perto da fogueira e lhe deu uma xícara de chá bem quente. A cigarra, então, olhou para a formiga e agradeceu. Na mesma hora, a rainha do formigueiro apareceu e então disse à cigarra: "Aqui no reino das formigas, todos devem trabalhar. Caso você queira ficar conosco neste inverno, você deve fazer o que sabe de melhor: cantar e dançar para nós." Para a cigarra e para as formigas, aquele inverno foi o inverno mais feliz de suas vidas. Fim. A leiturinha já vai começar! Oba! Vamos ler uma historinha? Sim! Leiturinha da Giramile apresenta... A Bela e a Fera. Era uma vez um lindo príncipe que vivia em seu enorme castelo. Porém, o jovem era muito egoísta e não gostava de ninguém. Não tinha família nem amigos. Uma noite de inverno muito fria, recebeu a visita de uma senhorinha que lhe pediu abrigo. Irritado, recusou ajudá-la. Mal sabia ele que era uma bruxa disfarçada. A senhora bruxa ficou muito chateada com o príncipe. Resolveu lançar um feitiço
transformando-o em uma fera monstruosa. O feitiço só poderia ser desfeito no dia em que ele recebesse um beijo do amor verdadeiro. Em uma cidadezinha não muito longe dali, vivia um comerciante com sua única filha. Diante de tamanha beleza, era chamada de Bela. Ela gostava muito de ler e contar histórias para as crianças da vila. Seu pai fazia muitas viagens por conta do trabalho. Durante uma viagem, ele enfrentou uma noite chuvosa e avistou de longe um castelo e resolveu entrar para esperar a chuva passar. Ao passar a chuva, ele começou a andar pelo jardim do castelo, onde resolveu colher todas as flores que encontrava para levar para sua filha. Ele só não sabia que quem morava naquele império era um príncipe que foi transformado em uma fera. A fera, ao perceber que havia entrado em seu castelo, ficou enfurecido. Foi atrás do senhor e resolveu prendê-lo. Muito triste e abalado, o senhor fez um único pedido para a fera. Pediu para se despedir de sua filha e a fera aceitou. Ao chegar no castelo, Bela vai na cela de seu pai e, ao vê-lo triste e doente, faz um pedido à fera. Deixe meu pai ir e eu fico em seu lugar. Porém, com uma condição. Quero morar em um quarto e ler bons livros. Então, a fera aceitou. Com o passar do tempo, a linda jovem Bela encantava aquela criatura que a admirava cada vez mais. E com isso, percebeu que, na verdade, por trás daquele monstro feio, existia uma criatura bondosa que a tratava muito bem. Um lindo dia, Bela estava muito triste e não estava lendo como de costume, pois sentia muitas saudades de seu pai. Então, ela pede para a fera que a deixe visitar. Com raiva, imediatamente lhe nega seu pedido, mas ao ver a jovem chorando, ele aceita. Bela rapidamente pega uma das charretes e sai em uma viagem para ver seu pai. Após uma semana, a jovem retorna ao castelo e, ao chegar, não encontra a fera. Ela entra em desespero. Então, o encontra em um canto, muito machucado e também doente. Imediatamente, ela começa a cuidar dele e percebe que se apaixonou. Resolve, então, dar um beijo na fera. Com isso, aquele monstro começou a se transformar e se transformar. De repente, um lindo homem aparece. Olha em seus olhos e agradece, dizendo que o feitiço havia se quebrado. Assim, viveram felizes para sempre. Fim. Inscreva-se em nosso canal e não se esqueça de dar o seu joinha. Mil e mil beijos para você!